Tem algo travando a energia da sua casa? Você quer desgrudar essa energia negativa? Pegue um copo, vinagre e cravos da Índia. Você irá colocar vinagre dentro do copo, sem água, e um punhado de cravos da Índia. Irá energizar, mentalizar que a energia boa retorne, que comece a fluir dentro da sua casa e da sua vida e que toda energia densa vá embora. Coloque esse copo em cima da geladeira. No outro dia, você irá despejar tudo na pia e lavar o copo normalmente.